ausculta cardíaca. Você deve cumprimentar e pedir permissão ao paciente, se posicionar à direita do paciente e pedir para que fique em silêncio. Solicite que o paciente dispa o tórax e aqueça o estetoscópio antes de colocar em contato com o paciente. Apoie levemente o diafragma ou a campânula sobre a pele nos focos da ausculta cardíaca aórtico, pulmonar, aórtico acessório, tricúspide e mitral. Focos da ausculta cardíaca. Localização dos focos da ausculta cardíaca. Foco aórtico, segundo espaço intercostal, linha parasternal direita. Foco pulmonar, segundo espaço intercostal, linha parasternal esquerda. Foco aórtico acessório entre terceiro e quarto espaço intercostal esquerdo, próximo ao osso externo. Foco tricúspide, quarto espaço intercostal, linha parasternal esquerda. Foco mitral, quinto espaço intercostal, linha hemiclavicular esquerda. Posicione o paciente em decúbito dorsal e apoie levemente o diafragma ou campânula sobre a pele nos focos da ausculta cardíaca. Com o paciente em decúbito lateral esquerdo, realize os mesmos passos feitos anteriormente. Com o paciente em pé, debruçando-se sobre a mesa do exame, realize os mesmos passos feitos anteriormente.